consegues ter um observador que já percebeu isso e trabalha a notícia bem, e que trabalha a notícia de forma que é uma mais-valia lá estares. Tens outro canal muito interessante, que é o Medium.com. O Medium.com engloba montes de criadores de conteúdos que lá põem as suas coisas. E é um dos futuros. Eu ainda não pago nem observador, nem público, mas estou tentado a pagar Medium.com. Porque tem criadores de conteúdos. E muito interessantes. Com artigos muito interessantes. E que são pessoas. Mas têm convidado de criar o seu conteúdo. Curiosamente, depois o dinheiro vai para essas pessoas. E não para uma estrutura. A qualidade de conteúdo também é boa, se calhar até melhor.